Pastelaria e Restaurante do Cezinha. Grande variedade de pastéis, salgados, refrigerantes e sucos naturais. Servindo também refeições rápidas a partir das 11 horas. Uma delícia! Você liga 3534412190 ou 998315673. Pastelaria Restaurante do Cezinha fica na Rua Prefeito José Serra, 173, no centro, onde você é muito bem recebido, muito bem atendido pelo Cezinha, pela Elaine, pelo pessoal bacana que te atende muito bem. Eu falei para você da Pastelaria e Restaurante do Cezinha. Vai lá, meu amigo. Você já conhece nosso novo espaço do Salão de Festas Carlitos? Agende sua visita agora mesmo pelo nosso WhatsApp 35-3441-1905. Espaço amplo com brinquedos, cozinha, espaço kids, som, jogos de mesas, freezer, estacionamento, banheiros feminino e masculino. Aquela organização e espaço amplo como já conhece, com novas instalações. Ambiente familiar para seu evento. Salão de Festas Carlitos, tudo em um só lugar. Alugamos para casamentos, batizados, aniversários, chá de bebês, confraternizações e muito mais. Rua Laura Oliveira de Souza, 119, São Judas. WhatsApp 35-3441-1905. Overnight Eventos, há 40 anos no mercado. Aluguel, tendas, palco, pirâmides, banheiro químico, grades de proteção, fechamentos, telão, som, jogos de mesa, Smart TV e muito mais. Orçamentos, ligue ou mande um WhatsApp 35-3441-1905. Se vai pra escola, banco, supermercado, dá um pulo na farmácia, chame Carmobile. Carmobile, seu transporte de aplicativo 24 horas em Amparo, Itapira, Mogi Guaçu, Mogi Mirim e região. Baixe o app ou peça pela central de atendimento 24 horas por ligação ou pelo zap 99974-1376 e vá na segurança. Carmobile, seu aplicativo de transporte. Chamou, chegou! Chame Carmobile, pode chamar nós. Carlito Homes, aluguéis de casas, kitnets mobiliadas com quartos, móveis, água, luz e Wi-Fi grátis. Preços acessíveis. Informações ligue 3441-1905. Carlito Homes. Lilica Lanches Delivery está de volta com as delícias e a qualidade de sempre. Estamos servindo marmitex de segunda a sábado, das 11 às 13 horas, com marmitex a partir de R$10. E mais, lanches, porções, macarrão na chapa, hot dog e panquecas, de segunda a sexta, das 18h30 às 22 horas, com entregas ou retiradas. Lilica Lanches Delivery. Disque entregas 99976-8693. Rua Osório Bernardino Franco, 80, bairro Cata. Curta nossas redes sociais e fique por dentro das promoções. A loja Vieira está esperando por você com uma variedade de mercadorias e o melhor preço da cidade. Na loja Vieira você encontra bolsas femininas, mochilas, você encontra bonés, você encontra tênis, sapato social, você encontra também uma promoção especial de chinelos Havaiana por apenas R$10. Não perca tempo, aproveite. Aproveite também para comprar o seu presente de Natal. A loja Vieira é uma tradição desde 1970. Na loja Vieira você é muito bem atendido, muito bem recebido pelo Fabiano, pessoal que te atende muito bem, e você aproveita o melhor preço da cidade. Loja Vieira, no centro de Urufino, Rua 13 de Maio, número 831A, e o telefone é 3599-7612889. Eu falei para você da loja Vieira, no centro de Urufino. Vai lá, minha amiga, vai lá, meu amigo. Quisera, Senhor, neste Natal, armar uma árvore dentro do meu coração e nela poder pendurar, em vez de enfeites, os nomes de todos os meus amigos, os antigos e os mais recentes, aqueles que vejo a cada dia e os que raramente encontro, os sempre lembrados
e os que às vezes ficam esquecidos, os constantes e os intermitentes, os das horas difíceis e das horas alegres, os que sem querer eu magoei ou sem querer me magoaram, aqueles que conheço profundamente e aqueles a quem conheço apenas a aparência, os nomes de todos os amigos que já passaram por minha vida. Uma árvore com raízes muito profundas para que seus nomes nunca sejam arrancados do meu coração. Com ramos extensos para que novos nomes vindos de todas as partes venham juntar-se aos existentes. Com sombras muito agradáveis para que nossa amizade seja um alento de repouso nas lutas da vida. Que essa árvore seja cultivada no coração de cada ser humano, amigos ou não. Que esse sentimento permaneça vivo em cada dia do ano que se inicia, para que juntos possamos sentir o verdadeiro e leal amor fraterno. E jamais esqueçamos que nossa árvore cultivada em nossos corações está o maior e melhor amigo, o aniversariante, Jesus Cristo. Feliz Natal e um feliz ano novo. Canal Fala Ouro Fino e canal do Jota Barbosa no YouTube. Sempre de olho na cidade e com informações e assuntos de interesse da população. Faça uma visita lá nos canais do YouTube e se inscrevam. Deixe o seu like e compartilhe nossos vídeos para que mais pessoas também possam ver. E não esqueça de ativar o sininho das notificações para que você possa ser notificado todas as vezes que subirmos um novo vídeo. Canal Fala Ouro Fino e canal do Jota Barbosa no YouTube. Juntos de olho na cidade e região.